Keiner spielt so schön wie Amoroso. Dieses Lied zur Melodie des Schlagers Mendocino ist immer noch Musik in den Ohren von jedem BVB-Fan. Marcio Amoroso dos Santos. Gleich im ersten Jahr bei Schwarz-Gelb spielt sich der Torjäger in die Herzen aller Borussen. Wegen seiner eleganten Spielweise, seiner Leichtigkeit und natürlich auch seiner vielen Treffer. Um grande clube no qual eu tive o privilégio de poder vestir essa camisa, né, ter sido o primeiro brasileiro, né, artilheiro da Bundesliga e ter jogado com grandes craques, grandes jogadores que eu tenho amizade até hoje, né, aprendi muito com grandes nomes, né, do futebol naquele momento, né, que era Jürgen Kohler, Coxa, com Jörg Heinrich, com Stefan Reuter, jogadores de grande experiência, no qual eu aprendi muito, né? Então acho que é uma passagem maravilhosa, né? Com o título da Bundesliga e fiquei muito feliz de poder ter jogado aqui. Der Vollblutstürmer passt perfekt in die damalige Mannschaft. Für die Rekordsumme von 25 Millionen Euro kommt er aus Parma und schlägt direkt ein. Der BVB setzt zu dieser Zeit auf eine Mischung aus erfahrenen Malochern und zauberhaften Ballvirtuosen. Mittendrin eine große brasilianische Fraktion rund um Amoroso. O ambiente era bom, né? O ambiente sempre divertido, né? Muito como a gente está acostumado no Brasil, né? Futebol brasileiro é futebol alegre e a gente tentou colocar essa alegria dentro do elenco e aí conseguimos conquistar o campeonato jogando sempre feliz, né? E isso provou que no final o Borussia foi campeão, né? E juntando os brasileiros com os alemães e os tchecos, a gente acabou conseguindo essa conquista tão importante para o clube. Der Gewinn der Schale im Jahr 2002, Höhepunkt dieser erfolgreichen Phase. Der eiskalte Vollstrecker leistet mit seinen Treffern einen entscheidenden Beitrag und wird Torschützenkönig in der Liga. Unsere Nummer 22 liefert jede Menge Auftritte zum Zungeschnalzen. Den wohl spektakulärsten zeigt er im April 2002 auf europäischer Ebene. Acho que todos os jogos ele tem a sua importância, né? Mas acho que o jogo que ficou marcado foi o jogo na vitória contra o Milan por 4-0 aqui em Dortmund pela semifinal da Europa League. E nesse dia eu fui muito feliz de poder ter feito 3 gols contra uma grande equipe, né, que do futebol mundial, que é o Milan. Então acho que aquela partida ficou marcada muito para mim e para todo o torcedor do Borussia. Ein glanzvoller Abend für Marcio Amoroso, ein glanzvoller Abend für den BVB. Dank des komfortablen Vorsprungs aus dem Hinspiel zieht Borussia Dortmund ins Endspiel des UEFA Cups ein. Uma derrota numa final de Europa League, né? A gente não esperava, né? Porque o nosso time vinha muito embalado, né? Vinha da conquista da Bundesliga e enfrentamos uma equipe também muito boa, né, que era o Feyenoord. E por uma infelicidade, né, acho que na expulsão do Kohler, a gente acabou levando 2 gols e aí o jogo se tornou muito difícil, mas mesmo assim a gente, no segundo tempo, voltamos para a partida, consegui fazer um gol de pênalti no início do segundo tempo e aí tentamos empatar o jogo, acabou que o Feyenoord fez o 3-1 e tirou nossas chances de tentar o título, mas... Trösten kann sich die Mannschaft bereits einen Tag später mit der nachgeholten Meisterfeier. Hunderttausende sind zum Friedensplatz gekommen und lassen ihre Helden hochleben. A festa é maravilhosa, né? A torcida do Borussia, ela é única no mundo, né? É uma torcida que sempre acompanha o time e isso nos orgulha, né? Me deixava muito feliz de cada vez que eu pisava dentro do Westfalenstadion, hoje Signal Iduna Park, poder ver todos os torcedores no estádio e nos acompanhando, torcendo.
é maravilhoso, né? Então, aquela festa do título após a conquista ficou marcado porque realmente uma cidade inteira, né, nos aplaudindo, e isso mostrou como a gente era querido pelos torcedores. Leider kann der Fanliebling in der Folge nur noch selten an die Gala-Auftritte seiner Premierensaison anknüpfen. Immer öfter hat der Brasilianer mit Verletzungen zu kämpfen. Nach einigen Differenzen einigt er sich schließlich im April 2004 mit dem Verein auf eine Vertragsauflösung. Ein nicht ganz so erfreuliches Ende, umso schöner, dass Márcio mittlerweile wieder zur BVB-Familie zurückgekehrt ist. É uma honra poder fazer parte desse BVB Legends, porque num clube de tamanha proporção mundial como é o Borussia Dortmund, você poder fazer parte de um time de lendas, isso me orgulha muito, né? Acho que pelas conquistas que eu tive aqui, pela minha passagem, fico muito feliz, né? Porque cada vez e cada minuto que eu entrei dentro de campo para vestir a camisa do Borussia foi com muita vontade, com muita garra, com muito amor. E hoje está a prova poder voltar novamente a vestir essa camisa nesse jogo. Die Fans freut es erst recht. Sie können wieder sehenswerte Amoroso-Treffer bejubeln. Und natürlich auch wieder den alten Klassiker anstimmen. Denn es spielt nun mal keiner so schön wie Amoroso.